Olá, meus amigos. Um bom dia a todos que acompanham o nosso canal. Aqui quem está falando é o agente imobiliário Harrison W. Dias. Eu estou aqui para apresentar para vocês um terreno com uma área de 20 mil metros, a mais ou menos 7 km da cidade de Senador Amaral, um acesso 100% bom, uma topografia ótima. E o transformador aqui na porta. O terreno é 100% aproveitável. Em média, 90% plano. Tem até uns cavalinhos pastando aqui. No valor de 190 mil reais, gente. 20 mil metros. Praticamente 100% aproveitável. Olha só a topografia desse terreno. Uma vista também fenomenal. Como vocês podem ver, ó, a cerca tá ali. Aí vai até ali naqueles barraquinhos que tem ali, né? Faz aqui, ó, faz um quadrado. E vem tudo aqui pra cá, gente. O terreno tá com a cerca dos três lados, só falta fazer a cerca final lá. Mas é uma área muito boa que nós estamos apresentando para vocês aqui, tá? Os cavalinhos estão pastando aqui. Aqui é só instalar o padrão, que o transformador tá na porta. Aquelas matinhas que tá ali no fundo é onde a divisa do terreno. Pessoal, se inscreva no nosso canal aí, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Para receber as notificações, aperta aí se inscrever e ative o sininho, tá? Para vocês receberem todas as notificações de todos os imóveis que nós postamos, tá bom? Olha aí que topografia. A água precisa fazer um poço semi-artesiano, tá? E olha só, o terreno é bem espaçoso, gente. Para quem procura em comprar um lugar 100% aproveitável, comprar em família, duas, três pessoas, fica em média. Se for comprar em duas pessoas, dá 95 mil reais, 10 mil metros para cada. Você pode estar adquirindo aí essa área 100% aproveitável. Comprando em duas pessoas fica leve, né? Que um terreno é 190 mil reais. Porém, você vindo com a sua família, comprando em dois, cada um fica com uma área aí de 10 mil metros e pagando apenas 95 cada, tá, gente? É uma área ótima. Aí vai até ali, naquela área verde que tem ali. Esse terreno aqui pega um pouquinho de área verde, né? Mas o importante é essa vista aqui que está sendo proporcionada. Tem uma pedra muito linda ali, ó. Pedra maravilhosa. Você que pretende, tem um sonho, né, a se realizar, de comprar um terreno de 20 mil metros 100% aproveitável, chegou a hora e essa oportunidade aqui a pelo menos 7 km do centro da cidade de Senador Amaral, tá, gente? O DDD meu é 359-9949-9999.
3023. Isso mesmo, DDD 359-9949-3023. Estamos aqui 10 minutos, praticamente 10 a 12 minutos do centro de Senador Amaral, que fica localizado aqui em média 20 minutos da cidade de Cambuí, a cidade de Senador Amaral, tá, gente? Muito obrigado por vocês assistirem o nosso vídeo até aqui. Não se esqueçam de se inscrever, ative o sininho para receber as notificações, que sempre nós temos alguma oportunidade nova aparecendo no decorrer dos dias, decorrer da semana, para poder estar gravando, né, e postando no canal do YouTube para vocês que são nossos inscritos. Obrigado a todos aí que nos acompanham no, ao redor do mundo, né? Cliente do Japão, Estados Unidos, Bélgica, Alemanha, entre outros, né, que acompanham a gente. E você que está nos assistindo, interaja conosco, meus amigos. Coloque aí na descrição de qual cidade você está falando, para nós sabermos, né, até onde nós estamos alcançando pessoas, que pode ser um canal de bênção para ajudar vocês a realizar o sonho de vocês em qualquer região do Brasil. Que você que procura um local tranquilo, igual esse que nós estamos apresentando para vocês, essa é a hora, tá bom? Então essa é a topografia, muito boa. Tenho certeza que se você marcar uma visita sem compromisso, você não vai se arrepender de ver esta propriedade pessoalmente, que realmente é muito boa, gente. É já instalar o padrão de energia e iniciar a construção. A topografia é muito boa, só fala para a máquina vir e dar um acerto, dependendo do lugar que você quer fazer a sua construção. Olha só que topografia. Você pode fazer em qualquer lugar, desde onde nós iniciamos o vídeo para lá, de lá para cá. Vocês podem escolher o lugar, né, de construir a sua casa. Muito obrigado, meus amigos. Harrison W. Dias, agente imobiliário, está aqui à sua disposição para poder estar marcando uma visita sem compromisso e te apresentar esta propriedade de 20 mil metros no valor de R$190 mil, que está disponível para venda aqui no sul de Minas Gerais, na cidade de Senador Amaral. Estamos a mais ou menos 2 horas e 10 minutos da cidade de São Paulo, capital, né? É uma oportunidade, você quer sair da cidade grande, comprar terreno em família, para cada um ter uma área muito boa, chegou a oportunidade. Um abraço, não se esqueça de se inscrever. E coloca aí nos comentários de qual cidade você está nos acompanhando, que quando a gente for fazer vídeos, vamos estar comentando, mandando um abraço para vocês aí que têm acompanhado o nosso canal, tá certo? Fiquem com Deus, o meu compromisso é transparência com você, cliente. Venha adquirir já o seu terreno na zona rural, né, com a toda a documentação ITR, CCIR, CAR em dia, todos os impostos pagos, sem nenhuma dívida. Então é uma oportunidade de negócio. Harrison W. Dias está à sua disposição.